Vai, aqui uma solidariedade. Já está. Estamos de acordo, não é? Para conseguirmos ter aqui, estava ali. É isso. Vocês, aliás, reinauguraram o museu. Isto era uma secção do biológico, era uma coisa ainda muito sequente, muito rudimentar. E agora transformamos isto para o museu, para odiar, para conseguirmos dar aqui alguma consistência para a arte. Sim. São 30 anos, chega muito feio. 2022. A ideia era mantinha-se museu, porque a parte cultural, o património da memória era importante, mas punhamos também ferrovias, porque outra parte também é interessante. Aliás, o projeto inicial havia já a ligação à Espanha. Claro, que é o que nós defendemos. Pois é, que nunca aconteceu. Claro. É importante também ter essa nota e essa preocupação de continuar o projeto, que já estava em 1985 e que nunca ter sido. Claro, e que é importante dinamizar os pontos económicos. Muito a nossa obrigada. Parte também é termos aqui a ferrovia, efetivamente, do Porto a Zamora, ali em Espanha. É. Nesse objetivo, seguramente, uma ligação aqui, aliás, já tivemos aqui há pouco tempo atrás na Assembleia da República com o Heitor de Sousa, que já recebeu quando se exatamente a ligação também com a rodovia, daqui a Coelho de Sanabria, onde está uma estação de TGV. Estamos a defender, está aqui bem no evidente, também, e estamos a fazer ao longo do tempo. Está bem? Muito obrigada. Eu não vos quero chatear mais, não vos quero incomodar. Muito obrigada. Muito obrigada. Bom trabalho. Obrigada. Obrigadíssimo. Muito obrigado. Obrigada.